Os ônibus chegam dos bairros lotados. É muita gente que sai do mesmo veículo. As empresas estão alegando prejuízo porque não tem passageiro, segundo as empresas. Você tem percebido isso ou não? Para você já tá olha lá para você ver o eixão. É lotado, como que não, que prejuízo? Lotado, não tem condição. Não mudou nada, nem horário, nem nada, só diminuiu os ônibus e parece que anda mais cheio ainda. É uma cena normal do dia a dia de quem depende do transporte coletivo. Enfrentar a lotação e depois aquela correria para embarcar no próximo ônibus. O que já está ruim pode piorar. A empresa Reunidas suspendeu temporariamente as atividades. A Reunidas opera hoje em 110 linhas nas regiões oeste e noroeste da capital e mais 7 municípios, entre eles Guapó, Trindade, Goianira e outros. A empresa culpou a queda no número de passageiros desde o início da pandemia e também, consequentemente, o prejuízo financeiro. Agora, quem assume as linhas é a Rápido Araguaia. Enquanto isso, Reunidas tenta empréstimo junto a bancos e também apoio financeiro dos governos municipal e estadual. Hoje nós estamos trabalhando, nós temos dois caminhos para voltar à atividade. O primeiro, que já está sendo trabalhado pela empresa já há algum tempo e no decorrer da semana a gente espera ter resolvido já, que é um aporte financeiro através de uma captação no mercado financeiro de imediato para a gente voltar, né, no decorrer da semana à operação. O segundo é continuar o trabalho com o poder público a fim de finalizar essa compensação desse déficit que já é apurado e aprovado, reconhecido pelo Estado, né, pelo poder público, na ordem de 23 milhões. E que desses 23, cerca de 2 milhões e meio é a parcela que cabe à Aviação Reunidas. A empresa disse que 400 funcionários estão com o salário de maio atrasado e sem receber vale alimentação. Esses e outros dados foram entregues e aprovados pela Controladoria Geral do Estado e mostram a situação financeira da Reunidas. Entre março e junho de 2019, foram quase 3 milhões e 400 mil passageiros, enquanto em 2020, esse número caiu para pouco mais de 1 milhão. Em relação à receita, no mesmo período de 2019, a Reunidas recebeu 11 milhões 510 mil reais. E em 2020, a queda foi de 66,6%, ou seja, quase 8 milhões a menos. Nós não estamos trabalhando com a demanda de dias normais, com uma queda, uma pequena queda, como se fosse um período de férias. Não, a demanda, ela tem permanecido com uma queda grave, uma queda alta, né? Nós estamos trabalhando a níveis de 67% de queda. Na garagem da empresa, mais de 100 ônibus estão estacionados. No dia em que a Reunidas anunciou a paralisação, motoristas da empresa gravaram um vídeo demonstrando preocupação. São vários trabalhadores, aqui é só uma parte, mas outros que estão em casa que não tiveram condição de vir aqui hoje, porque não tem dinheiro sequer do petróleo para poder chegar até aqui. Nós pedimos ajuda, né? Nós pedimos ajuda a empresários, né? Nós pedimos ajuda, né, do poder público, né? Que venha nos ajudar, venha ajudar essa, né? Aqui a família, família Reunidas, a empresa que atende quantos trabalhadores que dependem, né, de nós. No dia 18 de maio, o governo do estado anunciou um plano emergencial para ajudar as empresas de transporte coletivo. 5 milhões em passagens iriam ser pagos antecipadamente, mas a negociação não avançou. É que o município de Goiânia conseguiu decisão no Supremo Tribunal Federal que desobriga os envolvidos a fornecerem esse auxílio. Mas as empresas continuam em negociação com o poder público. A expectativa é que o empréstimo total seja de 23 milhões de reais e, caso aprovado, cerca de 2 milhões e meio serão destinados a Reunidas. Já teve maio e metade de junho. Então, o valor desse desequilíbrio hoje já está se aproximando de 50 milhões de reais. É muito dinheiro para que as empresas, especialmente no caso a Reunidas, que é uma empresa menor, possa suportar, seguir oferecendo esse serviço. O vírus está aí, né? E a gente continua com superlotação dentro dos ônibus, né?